Bom dia, boa tarde, boa noite. Essa aqui é a Frontier que chegou com um barulho que estava acabando a cremalheira dela, certo? Foi feito o serviço fora, aí chegou aqui para resolvermos a situação. Esse aqui é o nosso amigo Tom, como sempre vocês conhecem aí, ó. Bom dia, boa tarde, boa noite a todos. Que Deus abençoe e esteja sempre no controle de tudo e de todos. Amém. Olha, nós deparamos com essa situação, que o motor de partida que fizeram a adaptação fora, olha, não é o motor de partida correto dessa Frontier, que o parafuso dela é de 2 guias só, 2 parafusos de fixação. Esse aqui, ó, tentaram adaptar, porém a turma acha que porque pega funciona, mas funcionando incorretamente. Aí colocamos agora o original, olha, o original da Bosch, olha, certo? Nós colocamos esse que é o F000 ALO 0112, certo? Esse é o original dela, que é com 2 parafusos só, ok? Esse aí tá obsoleto, é para outro tipo de carro. Vamos mostrar aqui a vocês que ela tava pegando com a partida rasgando, né, Tom? Era, arrastando. Um barulho feio. E o comando dela, o volante dela já era novo, certo? É novo, né? Era não, é novo. Aí já foi colocado aqui o motor de partida original. Aqui, que fica aqui. Alojado logo aqui embaixo, olha. Aí vamos dar a partida nela aí, Tom, por favor. Só para vocês verem a partida. Como ficou, show de bola. Vendo aí, pessoal? A partida macia. Pode ligar, Tom. Show de bola. Que esse motor de partida aqui, ele é com 2 parafusos, não com 3, viu? A turma adapta aí, mas o ângulo é diferente. Ok? Que Deus abençoe a cada um de vocês.